Bom dia, minha galera boa do Brasil. Até logo, estou passando aqui para agradecer a cada um de vocês que ficaram esse final de semana com a gente aí. Nosso destino agora é a cidade de Palafonso, na Bahia, aqui rada do Rádio Beto Portal aí, com mais de 300 mil. Estamos chegando aí, Bruno Braga. Alô, meu patrão aí, o Trajano. Prepara aí que eu estou chegando, viu? São agora 8 horas e 40 minutos da manhã, segunda-feira. Vamos pegar a estrada aí, vamos rodar aí 400 e um pouquinho km. Deus quiser, lá para as 2, 3 horas da tarde, a gente tá chegando lá e vou estar postando o vídeo para vocês da nossa viagem. Valeu, minha galera. Muito obrigado a cada um dos inscritos que fica por trás da telinha, compartilhando nossos vídeos. A palavra é gratidão a cada um de vocês, um cheiro no coração, um abraço. Vamos embora com fé em Deus e Nossa Senhora. E é isso aí, minha galerinha. Já saindo agora do Parque Chico Lucena, saindo aí do solo paraibano, da Cidade da Fé, Vaquejada da Fé. Muito obrigado a cada um de vocês que ficaram por trás da telinha. A palavra é gratidão. Vamos seguir agora aí com destino à Bahia. Vamos à cidade de Palafonso, Cidade da Energia. Acontece essa grande vaquejada, o Rádio Beto Portal, com mais de 300 mil. Vamos embora. Show! Mais tarde nós se vira na Bahia, viu? Daqui a pouco nós vamos pular também. Deus quiser. Quer comer um pãozinho, chega? Não, tem soda. Aqui tem soda dentro do carro, tem soda e água. Valeu, bom do Brasil, vamos lá. A resenha garantida com esse povo. Quero agradecer ao seu Chico Lucena pela recepção que ele me fez. Gratidão ao seu Chico pela oportunidade que ele me deu. Agradecer ao Wes, agradecer ao Paulão do Junco. Eles não me deixaram faltar nada aqui na vaquejada, né? Seu Chico não deixou armar nem minha tenda nem nada. Recepção do seu Chico foi excepcional. Muito obrigado. Que essa venha a ser a primeira de muitas que virão. Obrigado ao povo hospitaleiro da cidade de São João do Cariri, no sertão, no Cariri paraibano. Nós vai por aqui se despedindo já com sentimento de saudade, mas com a sensação de dever cumprido, de ter feito meu papel, de ter feito tudo que estava ao meu alcance. Partiu Bahia! Prepara aí que eu estou chegando. Depois do almoço a gente chega por aí. Eu vou estar postando um vídeo para vocês da minha viagem, da minha trajetória, com destino aí a Palafonso na Bahia. São 430 quilômetros rodados e a gente vai embora, se Deus quiser. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Pai Celestial. Obrigado, minha mãe, Nossa Senhora de Aparecida. Tudo com Deus, nada sem Maria. E até o próximo vídeo, se Deus aqui nos permitir. Saindo agora com destino à Bahia. Terminando esse vídeo, vou postar para vocês. Vou postar o vídeo da nossa viagem chegando lá na Bahia, se Deus quiser. Muito obrigado, obrigado, meu Deus. Obrigado, minha mãe, Nossa Senhora de Aparecida, por mais um final de semana longe da minha família, mas junto com a minha segunda família, que são vocês, atleta vaqueiro da Sela. Partiu Bahia, vamos embora.